Olá amigos, sejam bem-vindos aqui no canal. E no vídeo de hoje trago como baixar e instalar o time do Botafogo 2021 com todo o elenco super atualizado no Drian League Soccer. Peço que gostar do vídeo deixem aquele like para fortalecer e se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações e compartilhem com amigos e geral. E lembrando que no final do vídeo faço um tutorial ensinando passo a passo de como baixar e instalar o time. Estamos juntos e é Deus no comando sempre.
passo a passo de como baixar o time. E esse foi mais um vídeo aqui do canal. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixem o like, se inscrevam no canal e compartilhem com amigos. Até o próximo vídeo e é Deus no comando sempre. Tamo juntos.